Salve, rapaziada, o Boeb aqui, trazendo pra vocês mais um vídeo. Dessa vez, esse reação análise de uma batalha que eu tenho certeza que deve ter sido cabulosa. Johnny versus Prado. Pelo que eu vi, eles estão se enfrentando agora mais vezes, né? Tem uma constante maior. E isso é interessante porque são dois MCs que sempre que se enfrentam fazem confrontos legais, né? O título é O Louco Meu. A única frase que eu conheço do Louco Meu é do Faustão. Não sei se tem a ver. Ou se é tipo, ô louco, meu. Tipo, no sentido de sem ser Faustão, tá ligado? Caralho, mano, foi doido, né? Não sei. Mas eu acho que pra eles colocarem esse título deve ter a ver com Faustão. Não sei. Johnny Prado, ou Prado falou que é o Faustão, ou o Johnny falou que ele é o Faustão. Uma dessas duas narrativas, certeza. Se não foi isso, aí eu chutei errado. Tô chutando aqui de fato. Segunda fase da aldeia. Vamos que vamos, primeiro vídeo do dia. 3, 2, 1. Todo MC tranquilão fazendo a improvisada. Homem pra fazer e pra falar. Os caras falou na parada. É, isso aí lembrou você na improvisada. Até porque falar você tem muito gogó. Já na hora de fazer você não faz nada. Vou tentar rimar alto pra rapaziada poder escutar. Então tranquilo, gordão, que eu vou colocar você no seu lugar. Se é no meu bolso e você não é cria, vai ficar no meu bolso uma baleia, vários peixes pra te fazer companhia. Bom ataque, vai, gordão. Você perdeu no jogo, me bota no bolso junto com seu peixe. Eu sou dono do mar, eu vou mastigar todos. Vou te faltar o ar, não vai faltar disciplina. Prado vai te amassar, porque eu compenso com rima. Você falou que eu não sou bom, quando é hora de fazer. Agora vou te provar o contrário, eu tô pronto pra contradizer. Sabe por quê? Prado vai te bater. É de um jeito elegante, sou bom pra falar. E eu fui bom de fazer, um ano a história foi um instante. Um ano a história foi um instante, ah caralho, que vacilação. Se São Paulo dependesse dele pra trazer o Nacional, ia morrer na solidão. Mas fica tranquilo não, mano, qual é da situação? Vou trazer Nacional pra São Paulo, mas o gordão que trouxe foi quem? Alves. Graças a Deus que nós temos um irmão que fez o bastante, que não teve que chorar e ficar de falação. Eu tô suave, eu tenho meu corre, eu tenho minha trilha. Ainda bem que SP não depende de mim, quem depende é minha família. Sabe que a rima é braba, mas é o trem. Tu vai morrer e vão ficar sem ninguém. Mas fica tranquilo, gordão, porque eu sou sujeito homem. Caguei pro Nacional, né, que o Johnny não tem Nacional. Nacional nunca teve um Johnny. Faz inverso. Nacional nunca vai ter um Johnny, porque ele é um cara sem paz. Vai me matar e não vai ter ninguém? Como que eu vou te explicar? Eu que vou te derrubar e não vai ter ninguém. Ninguém pra me parar. Ninguém vai me parar, meu mano. Ah, coitado. Trombou comigo 3 vezes e se fudeu. Eu sou o Johnny, tu já foi parado. Eu não sou um cara sem paz. Meu mano, deixa pra depois. Eu sou um cara sem pai, mas tive uma mãe que serviu pra fazer o papel dos dois. Não, você é vacilão. Uma sílaba menos é perfeito. Agora eu parei pra você me ver, pra você mastigar a frustração, que te dá outra alimentação, pra entender como é brincadeira. Tirei o pé pra você me acompanhar, porque sua dieta era poeira. 1-0, Johnny. Foi uma batalha mais equilibrada. Ela começou mais forte, depois deu uma caída. Que esses assuntos é mais difícil. Deu de onde o primeiro round. Vamos ver os jurados. 1-0, Johnny. Unânime. Correto. É, esses assuntos onde você falar de você mesmo é um assunto delicado. Você nunca vai me ganhar na corrida porque você perde a linha. Até porque você pode ir rapidão, o Fusca não vai passar o Fusquinha. Vou te explicar, porra. Ele errou. Você não pegou ele o improvisado. Errou. É que esse ele falou alguma Fusca coisa. Tá fudido, o meu é rebaixado, já tá bem cuidado. Tá, deixa eu falar que são dois Fuscas. O beat volta, eu continuo aqui. Para o coração desse MC, é o Prado, tá ferrado. Meu mano, vou falar pra você. Eu acabo contigo, mostro pra você como é que é o proceder. Falou que eu vou engasgar com a frustração. Ah, deixa de ser animal. Minha frustração tá com fogo e fumo ela numa seda hall.
e tomou uma de parafal. Tá achando que aqui você rima bem, só que o Prado você rima mal. Nem era você que começava a rima no instrumental, mas já que quis começar adiantado e comer largada, o Prado veio o seu final. É mesmo, né? O Johnny começou primeiro. Bem? O Prado já chega te amassando e mostrando que nós é tropa do mantém. E agora você sabe que eu já te bato sem fazer zum zum zum. Eu nem preciso ganhar o nacional que você fez em 10 anos. Eu fiz o dobro em 1. Ai, caralho, ridículo. Vai sobrar dedo se você for contar título. Mas fica tranquilo, 10 anos, deixa eu falar. Eu, isso aí, tem 10 anos de carreira. Quando você chegar a 10 anos, nós vai conversar. 10 anos morre, caralho! Aê! Parceiro, é por isso que você se perde. Você tá com a mente, tá cheia de trauma. Eu não vim pra encher prateleira. Faço rima pra encher todas as almas. Tem que entender como isso funciona. Um troféuzinho não vale de nada. Que se for do título que você tem, eu mudei o olhar dos menores da quebrada. Eu mudei o olhar dos menores da quebrada. Quer falar isso pra mim? Caralho, isso é verdade, porra, também. Nós tá inspirando vários menorzinhos. Mas fica vendo como é que é o bagulho. Não é brincadeira. Foda-se encher estante de título. Eu faço corre pra encher geladeira. Devia ter enchido sua mente, só encheu o estômago que tem nela, não tá sendo suficiente. O Prado te bateu e você ficou de repente. Vou encher sua geladeira por você, pra fastigar a comida vai faltar dente. Eu te empresto alguns, é você mastiga tranquilão. Mas aí fudeu, que vai estourar na alimentação. Você vai ver como é que no freestyle você já tá apanhando. Equilibrado. Você vê, eu vou te ganhar e comecei os dois rounds atacando. Porque você é otário, é você que tá se atrasando. Você pode ficar que eu tô respondendo enquanto você tá atacando. Você quer terminar? Você pode ficar com a rima pra você responder. Dá mais uma pro Johnny, se quiser eu ataco o terceiro e eu mato você. Foi esperto, hein? Tava equilibrado. Tá aqui, ó. Vamos ver. É, o correto era o Johnny mandar mais uma. Cara, esse segundo foi bem equilibrado. Pode ser 2-0, mas cabe um terceiro. Eu vou dar terceiro round. Se eles usaram o bom senso também, porque o bagulho foi meio... Teve uma volta menos. Terceiro. Talvez se o Johnny mandasse outra, pode ser que ele ganhasse. Isso é batalha da aldeia. É o rap, é o funk. O que vocês querem ver? Lanche. É a cultural, é a aldeia, é o tanque. O que vocês querem ver? Lanche. Esse beat é gostosinho. Depois dessa aqui sua dieta é um fracasso. Falei que eu ia começar o terceiro que ia amassar esse cabaço. E você falou que eu falava que eu não fazia. E no próximo passo, depois que eu te amassar, eu falei, você vai ver se eu não faço. Você faz porra nenhuma, meu mano, porque eu que sou foda. Próximo passo, você não vai andar mais depois dessa aqui só de cadeira de roda. Deixa eu te falar, como é que no morro eu te empurro? Imagina o bordão. Fala do Stephen Hawking. Vai de cara no mundo. Que bosta, cê tá assistindo o Prado te amassando. Aí a sua resposta é me contra-atacar debochando. Mas você nunca vai arrumar nada. Tô pra frente e você tá pra trás. Cê tá rindo na cara da morte, mas hoje a morte tá séria demais. Meu mano, aqui não tem apreço. Manda a morte vir me buscar desde o começo que ela sabe meu endereço. Boa. Que no RJ é assim, ela sabe onde eu moro. Se ela não foi até ela, tem medo de mim. Cê me... Boa resposta. Parceiro, você não entendeu a analogia? É o Prado que é a morte. Eu não fui te buscar no endereço. Eu tô calmo lá na norte. Pra quê que eu vou fazer isso? Tô calmo fazendo fumaça. Seu endereço deixa no meu bolso e eu já te trombei segundo aqui na praça. E apanhou, tomou um pé na bunda. E pelo visto não aprendeu, já que você continua voltando às segunda. Mas fica tranquilo, gordão. Sabe que no freestyle eu brinco. Na e perdeu outra, não né? Tá dando bom pra você. Manda a batalha da aldeia mudar pra domingo. Só que você é vacilão. Não vou deixar gritar. Eu sou a voz do povão. Então eu vou mudar. Agora a batalha é domingão. Vou
fazer um relógio com o dente do Johnny e vocês me chamam de Faustão. Aí, ó. Será que o Johnny vai meter um louco meu? Geral se fudeu! Pra você ver que ele tomou a poxa aí, ficou louco, meu! Esperto. Jogo, jogo. Hoje você tentou, mas você não conseguiu se virar nos 30. É, essa aí mais gente mandou. Mas é do... Ô, louco, meu! Ó o Bob. É o Bob com o mini rabo de cavalo ali, as ideias. Correto. Johnny, do Johnny. Cara, só que me tinham falado, umas pessoas falaram pra mim, nossa, mano, o Prado tomou uma surra do Johnny. Não, não foi surra. Não foi surra. O Johnny ganhou, claro, mas não foi surra. Pra mim, surra é quando só um lado bate. Quer ver um exemplo de surra? Deixa eu ver um exemplo de surra bom. Vinícius ZN... versus... É o Ezek que invertou o Zene, que tomou a coça? Acho que é, né? É, acho que é isso mesmo. Aquela da FMS, né, das perguntas. Ali uma surra. Ali uma surra, tá ligado? César versus Menor é uma surra. Tem umas paradas aí, tá ligado? Mas essa daí não foi surra, não. Foi claramente Johnny. Mas não foi surra, não. Aliás, deixa eu ver um negócio. Johnny... versus Prado. Quantos confrontos teve? Teve esse, teve do Coliseu. Ah, teve um outro. Ah, teve quatro já. Não sei quanto tá o placar. Teria que clicar em todos pra ver. Eu sei que o do Coliseu, acho que o Johnny ganhou, né? A da outra. Cara, uma música na minha cara, mano. Da puta. A do Coliseu, acho que o Johnny ganhou. Aí tem a do Mar de Monstros, que ele também ganhou, porque que ele rimou com o Neo depois, né? A da Aldeia, quem ganhou aquela outra? Eu não lembro. Deixa eu ver se eu acho aqui. Prado. Tá, o Prado... Ah, foi a que deu 2-0, né? Que deu mó bololô. Acho que foi essa. Tá, então O Johnny ganhou a do Mar de Monstros, a do Coliseu e a da Aldeia, e o Gordão ganhou a da outra aldeia. É, 3-1 Johnny. Pela lógica, então, né? Tá, mas é, que ele poderia ter falado era do placar. O fato dele falar que ganha na aldeia aí não é verdade. Não é verdade, porque ele ganhou em todos os lugares, mesmo na aldeia. Mas, o Johnny ganhando aí, pelo que eu tô vendo. Só se tem alguma que eu esqueci. Mas, cara, batalha boa, mano, batalha boa. Eu acho que esse lance de incorporar, né, personificar... é o que faz diferença em batalhas quando entra nesses assuntos, né? O Prado trouxe o lance do Faustão, mas é perigoso. Quando você personifica alguém, né? Você corre o risco da pessoa usar isso a favor dela também, né? Já aconteceu comigo parecido em duas batalhas, né? Aquela batalha em 2019, quando eu imitei o Bolsonaro contra o Jaya, ali eu ganhei. Mas depois, umas duas semanas seguintes, o Mike usou esse bagulho a favor dele e falou, tipo... usou a personificação, dando a entender que eu era o Bolsonaro e que ele ia me matar. Então, tipo assim, já, todo mundo já odeia o Bolsonaro. Ele ainda pega e fala isso, pff, acabou. Então, a personificação tem dois lados, né? Foi o que aconteceu com o Faustão, né? Ele pegou e falou algo engraçado do Faustão. Todo mundo vê o delírio. Mas o Johnny usou isso contra ele. Então, a personificação, ela pode custar caro, mano. Tem sempre o lance de que pode dar certo, mas você pode tomar no seu cu de um jeito que você vai ficar... rapaz... Mas assim, não foi surra não. Foi equilibrado, esse terceiro foi mais dinâmico. Mas deu Johnny claramente. O segundo eu fiquei na dúvida ali, eu tentei usar um pouco mais do bom senso. Por mais que o Johnny tivesse uma tese, uma rima a mais, porque ele começou os dois primeiros rounds, a gente tem que meio que tirar essa lógica, porque foda-se, né? Os caras não quis dar uma rima a mais, o Johnny podia ter rimado uma rima a mais, não quis também. Então a gente avalia como dá pra avaliar, por isso que eu dei um terceiro. Mas talvez... se o Johnny mandasse mais uma...
depois daquela segunda do Prado, e fosse uma mais uma boa, ele ganhava. E aí podia ser 2-0, né? E aí não sei se os jurados votariam o terceiro. Mas, cara, é o Johnny. Johnny ganhou. O Prado, eu confesso que, assim, ele rima muito e ele tem picos, mas esse começo de ano ele não voltou de um jeito tão forte como ele tava ali no meio do ano. Mas isso é fase, gente. Eu posso falar porque, assim, o MC, mano, se ele não conseguir se focar 100%, ele vai ficar assim, ó. Altos e baixos, altos e baixos. Quando o cara consegue focar muito, ele fica aqui, ó. Só crescendo. Dois exemplos pra vocês aqui. Guri e Magrão. Guri e Magrão estão numa fase que toda vez que os caras rimam, eles fazem espetáculo. O cara vai longe, tá ligado? Big Mike ano passado foi a mesma coisa. Começou o ano mais leve e foi indo. Ganhou o Nacional. O Prado, eu sinto que tem o mesmo lance que a grande parte dos MCs, né? Aí inclui eu e todo o resto da cena em grande parte, que são pessoas que têm momentos de altos e baixos. Eu não tô falando que o meu momento de alto é igual ao momento de alto do Prado, não estou falando isso. Tô falando que tanto eu quanto o Prado, quanto a maioria das pessoas, fica oscilando. A gente não mantém uma constância. E isso varia pelas questões pessoais, pelo desenrolar, pelo momento, né? Não tô falando que quem consegue crescer em alto assim sem parar não tem questões pessoais, pelo amor de Deus. Mas talvez saiba lidar de um jeito melhor que não interfere no seu nível de rima. Eu posso falar, usando o meu exemplo, né, não sendo narcisista, usando o meu exemplo, vocês entenderam o que eu quero falar. Eu, quando eu tô de férias, o meu desempenho em batalha de rima é muito maior. Por quê? Porque eu tenho menos coisa pra pensar, menos desgaste, eu durmo mais. Então eu consigo focar mais em rima e, cara, pode ver que a maior parte das folhinhas que eu ganho, até no meu Instagram, são em datas que eu tô em férias, né? Eu ganho muita batalha, eu faço um monte de fatality. Só que quando eu não tô em férias, que eu durmo tipo 3, 4 horas por dia, todos os dias, faço muita coisa, eu oscilo. Tem vezes que eu consigo rimar bem, mas tem vezes que eu rimo mal. Então eu não sei quais são os motivos pessoais do Prado, mas eu sinto que ele oscila muito também. Talvez tenha outras coisas que desgastem a cabeça dele, que façam ele cansar. Porque o Prado, quando tá em alta, é muito difícil para ele, mano. Aquele mês do Red Trick na aldeia, por exemplo. O cara tava endemoniado, que ele fez no Mar de Monstros também, na edição de trio. Então assim, é fases, mano. É fases. O Johnny tá numa fase em alta agora, né? Tem fase do Johnny que ele dá uma caída, agora ele tá numa fase alta também. Isso é normal. A grande parte dos MCs é assim. Os MCs que conseguem se manter em alta sempre, ou são MCs que conseguiram deixar a vida deles de um jeito onde fica tudo harmonioso, sendo puxado ou não a rotina, ou são MCs que conseguem deixar com que as coisas externas não atrapalhem a sua rima. Esse é o tipo mais difícil de ser, porque, cara, todos nós somos seres humanos, ninguém é máquina. Mas quem consegue fazer isso eu admiro muito, porque o cara consegue segurar a barra de um jeito onde, tipo assim, muito difícil. Enfim, sinto que o Prado tá numa... Não acho que ele tá em baixa, mas não acho que ele tá em alta. Eu acho que ele tá numa... No meio da oscilação, tá ligado? Mas isso também diz muito sobre o fato de ter pouca batalha, né? Acho que quando for voltando a frequência das batalhas maiores, assim... Não maiores, mas tendo mais batalhas, acho que ele recupera a frequência, né? Vamos ver, né? Vamos ver que esse ano aí vai ser um ano muito louco, muita coisa. Inclusive, Batalha Dona Rosa hoje em família. Volta hoje, cola que o bagulho vai estar louco, início de ranking. Primeira batalha a pontuar pro ranking de acesso da aldeia. Quem não colar hoje é otário, vai ter 10 sorteios. 8 sorteios de pré-fase, 2 sorteios na chave normal, fechou? Outros vídeos aparecem aí, dá um like, inscreve no canal e me segue no Instagram. Bruno Bauer, tamo junto, satisfação e é nóis.